Bom, salve comunidade gamer que acessa o canal Vídeo Comentado no YouTube. Beleza, pessoal? Tudo certo? Fleck na área trazendo um primeiro gameplay de Forza Horizon 2. Jogo que brilha aqui no canal Vídeo Comentado. Pois é, eu resolvi gravar esse vídeo aleatório porque chegou hoje pra mim Forza Horizon 2 e eu gostaria de compartilhar esse jogo com vocês. E, o que, que eu posso dizer, pessoal? Eu tenho alguns jogos de corrida aqui, simuladores e arcades, mas eu confesso para vocês que Forza Horizon, ele consegue trazer um equilíbrio que eu, particularmente, gosto muito de jogar e acho o melhor. Nossa, olha esses gráficos, cara. Olha esse jogo. Eu tenho uma versão Day One do Xbox One, porque, claro, ele é um exclusivo da Microsoft, e a gente vai começar a jogar agora esse título aqui no canal. É um vídeo aleatório, eu vou fazer uma carreira. Se, conforme for o pedido de vocês, a gente pode seguir adiante. Quem sabe trazer alguma série, alguma coisa assim. Deixa eu ativar as legendas aqui, deixa eu dar mais um brilhozinho para nós. Até para não precisar editar muito. E beleza, vamos ver qual é que é do barato de Forza Horizon 2, jogo que brilha aqui no canal Vídeo Comentado. Aproveita e já deixa aquele like, favorito, compartilha, faça parte desta rede de inscritos que não para de crescer aqui no YouTube. Certo, galera? Então, quero agradecer a todos vocês pela oportunidade de me darem, né? A vocês que dedicam um tempo da vida de vocês para fazerem parte da minha, participando aqui do meu canal no YouTube. Por isso que eu peço e o like de vocês, porque isso ajuda na divulgação do canal, no ranqueamento do canal no YouTube também. Tipo, por exemplo, alguém vai procurar Forza, então as chances de nós estarmos lá na linha de frente, na busca, são bastante grandes, porque vocês ajudam dando like, favoritando. São coisas simples que vocês fazem um grande favor e uma grande mão para o canal. Open your eyes. Listen closely to the sound of my voice. With every word and every number, you move faster and faster. On the count of 10, you will be in Horizon. I say, 1. Your pulse begins to quicken. 2. Your friends rattle in the back seat. 3. You're moving faster and faster, the ocean roaring beside you. 4. Your thoughts begin to wash away in a cloud of wind and dust. 5. Colored lights flurry in the distance. 6. The lights shudder. Everything lost in a thin blue haze. 7. You hurtle faster and faster into infinity. 8. The crowd thunders. 9. You cross into a larger, more colorful world. On the count of 10, everything you've ever known fades away. You will be in Horizon. Nossa, velho. Caramba, cara. O que é isso, velho? Nossa, aqui, né? Ó. Eu sei que eu vou morrer com os direitos autorais aqui, mas... cara, eu não vou cortar isso jamais. Novidades fantásticas. A divulgação do Festival Horizon foi um sucesso total. Vamos ter uma multidão nas docas para ver os carros. Então peguem leve ao sair da balsa. Bom, agora nós vamos ter um sério problema. Eu sou um péssimo piloto. Mas eu prometo tentar fazer o melhor possível, tá? Vamos sair do litoral e nos encontrar no festival hoje à noite. Nossa, velho, olha as máquinas. Playground Games Awards. Não é uma corrida até lá, mas ninguém quer ser o último a chegar, não é? Nunca. Quero agradecer a todos por me ajudar a levar esses carros até o Horizon. Ei, velho. Ah, eu vou pilotar essa máquina amarela, velho.
Vai ser o melhor verão das nossas vidas. Nossa, velho. Começou. Nossa, velho, eu sou péssimo piloto. Sou cagão pra dirigir também aqui. Ai, fui olhar o que tava escrito ali. Não, eu não quero mudar a câmera. Nossa. Nossa, velho. Meu Deus. Ai, caguei. Não, não quero voltar. Eu não consigo passar desses caras, velho. Bom, agora já é. Não, não era, velho. Nossa! Ai, caguei. Peraí. Recurso. Eu fiz uma cagada muito grande. Agora sim me recuperei. Ai, errei de novo. Nossa, velho. Cara, eu gosto de jogar esses jogos assim de corrida. Mas eu sou muito ruim, cara. Eu sou bom no futebol, velho. Ai, ai, ai. Nossa, mano, o jogo é lindo, velho. Ai, não. Ai, quase que eu... E aí? Oi, Ben. Tá tri... Você é uma das primeiras pessoas na Europa a dirigir esse bicho. É sério? Tem gente no festival querendo dar uma espiada. Então eu cheguei lá com ele brilhando, beleza? Beleza. Nossa, olha essa ultrapassagem. Caramba, velho. Não viaja. Ai, voltei ainda. Ai. Nossa, que beleza. Ai, achei que eu ia cruzar reto. Nossa, vocês não têm noção do quanto eu tô concentrado aqui. Em 400 metros. Ai. À esquerda. Mas foi ele que me bateu, velho. Não fui eu. Nossa, peguei um atalho aqui. Vire à esquerda. Beleza. Não tem posição, né? Tô vendo aqui que não tem a minha posição aqui. Ah, velho, olha só a noite. Aí, anoiteceu. Onde os carros estão chegando. A festa começou e as mãos estão para o alto. Vamos lá, chega mais, pessoal. Em 100 metros, vire à direita. Nossa. Caramba, mas essa minha nave aqui anda aqui. Oca, bem-vindo ao Horizon Europe. Ei, cara, mas é triste esse jogo, velho. Cara, melhor pilotagem que tem, sabe o equilíbrio entre o arcade e o simulator? Valeu, cara. Ei, você sobreviveu. Não. O que você acha? Mistura perfeita de música e máquina, né? Demorou para tudo, mas valeu mesmo a pena. Amanhã de manhã vamos receber carros fresquinhos e sair em nosso primeiro pegar a estrada. Mas essa noite, bem-vindos ao Horizon! Que beleza! É, eu já sei que eu já... Ei, velho, olha isso, que loucura, cara! Ei, deve ser máximo um evento assim, né? Ei, olha só, os caras vão com barraca, acampam... Nossa, velho, muito louco. Muito show. Obrigado por
sua ajuda ontem. Não dá pra um cara dirigir todos os carros ao mesmo tempo, né? Não. Então, como você me fez um favor, agora eu vou te fazer outro. Tá. Você vai precisar de um carro pra passar nas classificatórias... A BM. Escolha um desses aqui. A BM. Nossa. Velho, a BM, velho. Qual carro, velho? Bom, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou deixar isso para um próximo vídeo, até porque eu já morri com esse vídeo aqui nos direitos autorais. Mas não interessa, o importante é levar a gameplay e a diversão, tá? É a gente não perder nada do jogo. Isso é o importante. Então, a escolha do próximo jogo, do próximo carro, para um próximo vídeo, para uma próxima oportunidade. Beleza? Forte abraço a todos. Obrigado. Não esqueçam do like, do favorito, para ajudar o canal. Bons momentos. Claro, continue voltando. Tchau!